Bem-vindos ao programa Coração Sagrado. Chegamos ao final do mês de setembro, que foi tão especial para todos nós. Falamos nos programas deste mês sobre a Bíblia, não foi, Sheila? Simplesmente sobre a Bíblia. E qual foi a passagem bíblica que mais te marcou neste mês? Pois é, Flávia, eu sou apaixonada com Hebreus 11, que diz o seguinte: ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. Pela fé, entendemos que os mundos, pela palavra de Deus, foram criados, de maneira que aquilo que se vê não foi feito do que é aparente. Pela fé, Abel ofereceu a Deus maior sacrifício do que Caim, pelo qual alcançou testemunho de que era justo, dando Deus testemunho dos seus dons. Fé é tudo, não é maravilhoso? Ah, eu já sou apaixonada com Mateus 11, 28-30, onde Jesus diz: venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu lhes darei descanso. Tomem sobre vocês o meu jugo e aprendam de mim, pois sou manso e humilde de coração. E vocês encontrarão descanso para suas almas, pois o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Essas palavras são um bálsamo para os meus ouvidos e coração. E sempre que reflito sobre elas, percebo algo novo, Sheila. A palavra do Senhor é viva. Por isso, meus amigos, continuemos a refletir sobre a palavra de Deus, sempre à luz do Espírito Santo. E confiemos a Ele todo o nosso entendimento. Sagrado Coração de Jesus, queremos cada vez mais mergulhar nas Sagradas Escrituras. Meus caros irmãos e irmãs, mais uma vez nos encontramos. Estamos vivendo o mês da Palavra de Deus. Como já disse, Deus nos fala. Ele não é mudo. Ele nos dirige a Sua Palavra. Deus é assim, autocomunicação de amor. Ele se revela a nós. E Ele nos fala de diversas maneiras. Através da história, da natureza, do dia a dia, através de situações de tristeza, ou até mesmo situações desafiadoras, momentos de alegria. O dia a dia, o cotidiano está impregnado, cheio da palavra de Deus. É preciso então que nós vivamos intensamente a nossa vida e nos relacionemos com a vida, a história, a natureza, de um modo diferente, para podermos ler no mundo, no olhar das pessoas, a palavra de Deus. Deus nos fala assim, usando de meios humanos, simples, para chegar até o nosso coração. Essa atitude tão bonita de Deus, de um Deus que se comunica e se revela e fala conosco, nos inspira e nos ajuda a compreender que a melhor forma de convivência fraterna é o diálogo. Nós não podemos ficar calados quando devemos falar. Aliás, um grande santo da Igreja, São Bernardino de Sena, acentuava muito isso nas suas pregações. Nós somos convidados a escutar a palavra e nós somos convidados a falar e anunciar a palavra que nos é dada como alimento. Escuta e comunicação, escuta e partilha da palavra. Deus nos fala, escutemos a sua palavra, para podermos também partilhá-la com os nossos irmãos e irmãs. Como já disse, Deus sempre tem e reserva uma palavra para nós, porque Ele é nosso Pai. E qual o pai que, amando o seu filho, às vezes também não o corrige? Deus nos corrige com a sua palavra, palavra cheia de amor, cheia de vida. Essa atitude de Deus que nos fala, nos inspira, para podermos também falar no momento certo, oferecer a palavra certa aos nossos irmãos. Não podemos ter dúvida de que um pai de família, só ele tem uma palavra que deve ser dirigida ao filho. E se ele não o faz, ele prejudica a vida do filho, ou então não oferece ao filho a oportunidade de repensar as suas atitudes. E assim também no cotidiano de nossas vidas. Cada um de nós
Se vivermos sintonizados com a palavra de Deus, teremos uma palavra certa para oferecer aos nossos irmãos e irmãs. Portanto, sejamos imitadores de Deus. Ele nos criou, Ele nos colocou no mundo, e nós atuamos no mundo e somos com Deus co-criadores, apesar de sermos seus filhos. Que possamos também dirigir com alegria a palavra certa aos nossos irmãos. Palavra que eleva, dignifica, palavra que coloca a pessoa de pé novamente. No caminho da vida, no caminho da nossa existência, são muitos aqueles que estão cansados, abatidos, desconsolados, aguardando de mim, de você, de todos nós, uma palavra de estímulo, de ânimo. É preciso então que nós tenhamos sensibilidade e atenção. Muitas vezes nós caminhamos na vida, nos movimentamos, nos dirigimos a diversos lugares e não nos damos conta de que esses lugares estão povoados, cheios de irmãos que precisam da nossa atenção. Às vezes nós também agimos com Deus da mesma forma que agimos com as pessoas. Não damos a atenção ao próximo, também não damos atenção a Deus. A atenção ao próximo nasce da nossa atenção a Deus. E a atenção a Deus nos remete, nos leva naturalmente ao encontro dos irmãos e irmãs. Quantas vezes nós viajamos, entramos num ônibus ou no carro, nos assentamos ao lado de alguém e não damos a devida atenção àquela pessoa? Sabemos que ela está ao nosso lado, sentimos a sua presença física, mas não lhe damos atenção. Isso pode acontecer também na nossa relação com Deus. Na nossa vida, muitas vezes, o nosso jeito de nos relacionarmos com Deus marca também o modo de nos relacionarmos com o próximo. E também o nível de atenção que damos a Deus, ele marca também o nível de atenção que damos ao próximo. Quando encontramos Deus, encontramos os nossos irmãos. Quando damos atenção a Deus, somos chamados também a dar atenção aos nossos irmãos. Basta um exemplo. Quantas vezes nós viajamos, percebemos as pessoas ao nosso lado, mas não lhes damos a devida atenção. E sabemos que um irmão está ao nosso lado. E às vezes sequer cumprimentamos a pessoa. Da mesma forma também na nossa relação com Deus, isso pode acontecer. Sabemos que Ele está ao nosso lado, sabemos que Ele deseja nos dirigir uma palavra e não lhe damos a atenção. É preciso que nós mudemos as nossas atitudes. A nossa atenção a Deus, ela nos leva a dar atenção ao próximo. E a nossa atenção ao próximo, a nossa capacidade de escuta dos anseios dos irmãos e irmãs, também nos leva ao encontro de Deus e nos torna também capazes de escutar a palavra de Deus que modela a nossa vida. Que possamos viver assim, atentos ao mundo, à história, aos fatos, porque Deus nos fala no cotidiano de nossas vidas. Meus irmãos, mais uma vez, que alegria, juntos, para mais essa nossa oração, para mais esse dia onde nós vamos mergulhar no amor que jorra do Sagrado Coração de Jesus. Nesse dia de hoje, nós vamos rezar pela situação que tem machucado a nossa sociedade, que tem machucado o nosso país, a corrupção. Nós vamos recorrer ao Sagrado Coração de Jesus pela intercessão de São Miguel Arcanjo, pela intercessão de São Rafael Arcanjo e de São Gabriel Arcanjo, pedindo, clamando ao céu e também pela intercessão da Virgem Maria por toda essa situação. Somente o auxílio divino pode ajudar a levantar a nossa situação novamente. É o auxílio da graça de Deus que pode tocar nos corações dos homens, mesmo aqueles homens mais corrompidos pelo pecado. Mas o auxílio da graça é ainda maior do que os pecados dos homens.
Por isso, oremos juntos. Senhor, nós queremos clamar a Tua misericórdia. Misericórdia que brota do Teu coração traspassado por nós na cruz. Nós queremos clamar, meu Senhor, que a Tua misericórdia agora alcance todas as instâncias dos poderes públicos do nosso país. Nós queremos clamar que os santos anjos sejam enviados a cada um desses lugares, nas instâncias federais, estaduais, municipais, nos três poderes que constituem hoje a realidade política do nosso país. Nós pedimos, Senhor, que a Vossa misericórdia encontre cada coração. Nós pedimos, Senhor, que essa misericórdia vá ao encontro de cada necessidade desses corações, de cada desequilíbrio hoje instalado nesses corações. E nós pedimos, Senhor, que também se levante uma nova geração de pessoas comprometidas com o bem. Porque já dizia um padre, Padre Paulo Ricardo, a política é a oportunidade que o homem tem de exercer a caridade num sentido amplo. Nós vos pedimos, recorremos ao vosso sagrado coração, meu Senhor, que de fato isso aconteça, que se levantem também pessoas honestas, pessoas sinceras, pessoas comprometidas com o bem, pessoas com amor nos seus corações, pessoas que não mais enxerguem somente em benefício próprio, mas pessoas que saibam compreender que, do poder que elas têm nas mãos, elas podem prejudicar ou beneficiar outras pessoas. Por isso nós vos pedimos, Senhor, que o Teu amor toque em cada coração e que se levantem essas pessoas comprometidas. E desde já quero consagrar essas pessoas ao Teu sagrado coração, para que sejam livres de toda confusão, para que sejam livres de toda armadilha, para que sejam livres de tudo aquilo que tem hoje corrompido as instâncias dos nossos poderes públicos. E pedir, Senhor, que pela Tua misericórdia, que pela manifestação do Teu amor, o novo chegue ao nosso país, chegue ao nosso estado, chegue à nossa cidade. E faça um apelo. Esse país será novo quando os homens se colocarem de joelho, aos pés do Senhor. E você que assiste, tanto mais colocarmos os nossos joelhos no chão para que a realidade do nosso país mude, quanto mais voltarmos o nosso coração para o Senhor, mais venceremos. E essa vitória só é possível pelo combate da oração. Agradecemos, Senhor, a manifestação do Seu amor, certo de que nenhuma oração é em vão. Amém. Prazer enorme, meus irmãos. Bendito seja Deus pela nossa vida e pela graça que Ele manifesta a nós. Amém. Fique em paz. Deus o abençoe. Chegamos ao final de mais um programa Coração Sagrado. E queremos agradecer a Deus por nos permitir chegar até aqui. Agradecer também pela sua companhia e pela sua vida. Até o próximo programa Coração Sagrado.